fazer assim, ó. Plié, dégagé na frente, abre flex, estica. De novo, outro flex, sem fundir, sem nada. Igual. Ronde lento. Chegou no segundo. Aí começa a fechar o tendinho. Um, dois, três, quatro. Plié, chassé, leva o quadril primeiro, transfere. Plié atrás, flex, estica, flex de novo, estica, ronde lento. Cheguei aqui ao lado, fecha o tendinho. Um, dois, três, quatro. Pode abrir só na segunda, cuidado com esse braço aqui, ó. Não pode, deixa ele no lugar, vira bem a cabeça, volta, faz a esquerda, equilíbrio no final, tá? Vamos lá. Estica, ronde lento, não fecha. Ele não fecha. Aí eu faço fecha, fecha, fecha quatro e o chassezinho, tá? Então vamos lá, não vamos errar não. Preparar a postura e tudo mais, a gente tem que se preocupar em entender que o movimento das pernas não é um movimento do pé, ele é um movimento da perna. Então, por exemplo, nós estamos fazendo tandi. Tandi não é para esticar? O que é para esticar? Não é o pé, é a perna, porque no balé o pé faz parte da perna, entende? Ele não é uma coisa separada. Ele é a perna, por isso que nossa perna em cima está sempre esticadinha, toda, inclusive o pé. Então, não pensa no tandi só no pé. Até chegar no pé, eu já estiquei tudo que tinha lá para cima, tá? Então, não deixa o joelho frouxo.
Senão o seu tendi fica totalmente errado, fica um tendi só com o pé, tá? E a perna não trabalha. E quando a perna não trabalha, não dá pra dançar balé, não é? Não dá pra dançar balé com a perna solta, ok? Então a perna inteira faz tendi, na hora do GT a perna inteira faz GT, na hora do rondejambe a perna inteira faz rondejambe, entende? Tudo esticado, de cima, passando pelo joelho até chegar no pé, ok? Tudo esticado. Agora vamos para os pliés. Hoje vamos fazer os dois demis normais. Dois demis braço por de braço simples. Grão plié, frente e trás na primeira. Vamos fazer barra e fora da barra na segunda. Na quarta, só equilíbrio com o braço da grande pose. Então, a gente tira o equilíbrio, o braço passa na primeira. Daí você vai levar esse braço aqui, o direito, porque é lado direito. Leva o direito pra cima, cabeça fora, hein? Volta na primeira na hora que desce da ponta. Daí que eu faço o plié e daí que eu fecho a quinta abrindo o braço. Aí eu faço na quinta posição dois demis, um grande e um pó de bras na frente e atrás. Tá bom? Faz a esquerda e equilíbrio no final. Sete. Fechou. Demi-plié.
antes de tirar a mão, tem que arrumar o pé. Não pode estirar esse equilíbrio com o pé andedão, desse jeito. Estica o joelho agora. Estica o joelho, puxa a barriga. Põe o corpinho na frente. Põe o corpinho na frente. Isso, e levanta, ó, cresce. Pronto, isso, desceu. Não se apresse em tirar o braço. Arruma a posição primeiro. Aí um dia sua posição vai estar pronta. E aí você pode tirar o braço rápido. Entendeu? Então, não adianta nada, tá no equilíbrio, mas tá lá embaixo, tá tudo errado, tá? Daí na hora que você for dançar, isso aí não vai dar certo, tá bom? Então primeiro arruma as coisas, tudo que tiver errado tem que pôr no lugar, depois tira o equilíbrio, ok? Agora o tandinho. Com o port de bras, então ó, Gi, presta atenção, estamos aqui. Preparei, já coloco meu braço em cima, a cabeça fora, ó. Aí eu vou fazer um tandi na frente e dois para dentro, um fora. Olha o braço, ó, na segunda. E fechei. Quando fecho, ó, já fecho o braço. Agora, abri o tandi, abri o braço. Tá vendo a coordenação? A melhor coordenação possível é essa, onde o movimento do braço combina, harmoniza com o movimento da perna, entendeu? Então, por exemplo, aqui eu fiz fora, fecho, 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 e aí, ó, fora, fecho, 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 fora, tá vendo? Daqui o braço, ó, fora, porque a perna abriu, o braço abriu, dentro, dentro e dentro. Agora, braço, ó, um, braço, cabeça, como se eu estivesse dançando, ó. Um, aí eu vou fazer plié na quarta. Estica, voltei. Ao lado, plié na segunda. Pode até tirar da barra, tá, gente? Os braços assim, ó, bem bonito, forte na segunda. Estica, fechei. Atrás, um, quarta. Tá vendo, ó? Vem pro meio. Abre os dois joelhos, duas coxas, ó. E o braço lá na frente. Estica, fechou. Lado. Segunda, estica, fechou. Agora, lado, soltei. Braço na primeira. Ah, encaixa seus ombros aqui atrás. Relevé, desceu. Elevé, desceu. Elevé, desceu. Fechou. Lado, plié. Relevé, estica o joelho. Desce segurando. Sobe de novo. Sobe super pé, bem alto. Desce. Sobe esse último é mais rápido, ó. E virou. Daí começa o outro lado. É um tandi lento, a música é lenta. Então a gente vai fazer um pra fora, dois pra dentro. Ancro A. Com o port de bras. Igual a tia fez, é coordenado. Depois, vamos fazer plié nas posições. Então, frente, quarta na frente. Croisé. Lado, segunda. Volta no eixo. Atrás, quarta e facê. Abertinha. Fechou? Ao lado, segunda. Sem barra. Aí depois, solta a barra na segunda plié. Um relevé, dois relevés. Sendo que o segundo relevé, ele tem que fechar. Então, ele tem que ser mais rápido. Aí, solta, olha pra mão. Subiu, desceu, subiu, desceu, subiu, desceu. Soutenir, virou. Outro lado. Vamos lá? Prepara o braço alto no começo. Fecho ao lado, plié.
não desce costas. E lado, fechei, e fechei, e fechei. Com o braço frente, vai lá na quarta. Voltei, e fechei. Olha o dedo do pezinho. Um, plié, segunda. Voltei, forte pro eixo. Volta logo pro eixo. Trás, vai no plié. Volta no eixo, estica a base. Lado, dobra as duas, estica a base. Só isso. Agora nós vamos fazer outro tandi. Mais rápido. Rápido mesmo, hein, Giovana? Agora, braço em cima, tandi. Três tandis. Um cudepia não troca. Lado, dentro, dentro, cudepia não troca. Atrás, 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 cudepia troca. Ao lado a mesma coisa, um GT, um simples piquê. Vamos falar piquê porque a nomenclatura russa é piquê. Então, piquê, fechou. Agora, piquê, piquê, fechou. Piquê, piquê, voltou. É dentro, é dentro, é dentro,
É dentro, retirer, segura, segura. Fechou? É dentro, é dentro, é dentro, é dentro, passei. E dois, e três, fechou. Começa atrás, tarararararam, um ponte. Agora, dois pontes e dois pontes, ao lado mesma coisa, ponte. E dois, um, dois, fecha, e um, dois, fecha. Agora, dentro, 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 sobe, fica, fica, fica e não troca, e dentro, dentro. Dentro, dentro, sobe, fica, fica e troca. Não, acabou. Segunda parte. Primeira, primeira e dentro, dentro, fora. Dentro, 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 fora. Dentro, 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 fora. Dentro, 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 dentro. Agora, atenção, Giovana, que é coisa nova. Ó, fez todas as primeirinhas aqui, né? A gente fez a última. Dentro, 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 fecha. Aí eu vou fazer assim, ó, Giovana. Assemblée, ou seja, um GT terminado no plié. Ele chama assemblée, porque no assemblée a gente não faz assim. É a mesma coisa, só não vai pular. Tá? Então, assemblée, retirer. Assemblée, retirer. Assemblée, fica, fica, fecha. Assemblée, retirer, ou seja, não troca. Assemblée, retirer. Assemblée. Retirer, retirer, fechei. Começa pela frente, ó, porque nós começamos por trás, que nós fizemos as primeiras. Aí vem a frente, ó, plié, não troca. Plié, não troca. Plié, troca. Segunda vez, plié, não troca. Plié, não troca. Plié, vira, eu não sei se ela repete. Se repetir, eu falo vira. Tá? Então, exercício compridão. Tem três coisas diferentes para fazer. Primeiro, um fora. Um ponté simples, piquê. Dois piquês seguidos, dois piquês seguidos. Duas vezes. Faz ao lado, voltei para frente. Um ancroar para dentro. E o retirer. Depois, faz a mesma coisa por trás. E volta. Começa as primeiras. Então, iam, parararara, um, dois, fora. E dentro, e dentro, e dentro, dentro, fora. Fala, Sandra. Primeiro é um retirer, depois repete e faz. Isso, passei. Isso, a primeira volta vai fazer o ancroar que veio e puxar um retirer, ele não troca. E na segunda vez troca. Aí voltou na frente. Aí a gente tá assim, ó. Primeira, primeira, primeira. Não fecha, é fora. Um, e é dois, e um, dois, fora, e três vezes, o dois, um, dois, três, agora a última fecha, ó, uma, duas, fecha, aí vem, assemblée, retirer, ó, é rápido, deixa a tia pôr a música pra não dar balaio aí, peraí, é, porque ela nunca fez isso, tá, Sandra, então, vamos com calma, ó. Bora lá!
Quinta posição, cresce bem o corpo, cotovelo fortíssimo ao lado. Na frente e um passe, tá? Entendido? Ah, desculpa, retirei, não é passe não. Aí faz frente, não troca, lado, fecha atrás, isso, trás e passe, entenderam? Tá? Assim, então vamos lá, só do lado esquerdo agora, mais rapidinho o início. Tá, Gi? Tem que sair antes do que seria a música pra gente conseguir fazer no tempo da música. No contratempo da música. Vamos lá, olha o braço ao lado, hein? Cresce, puxa a barriga, forte, forte. Pique. Pique, pique, fechou? Pique, pique, fechou. Lado. Pique. Tum, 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 volta. Dentro. Outro lado. Retire. De novo. Dentro. Agora com passe. Atrás. Pique. Pique, pique, pique. Um lado. Um, dois, fecha. Um, dois, fecha. A. Croá. Isso. Retire. De novo. Passe. Agora. Primeira. Primeira. Cresce o corpo. Velocidade. Dois e um. E dois e mostra. Isso. Pronto, já deu pra bater o coração, hein? Tu, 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 tu? Deu aceleradinha? Tu, tu, tu? Isso. Precisa, né? Tu, tu, tu. Agora vamos pra rondejando. Então, dois no plié, igual nós fizemos segunda e terça-feira. Dois grand rondes, quatro no chão, 1,45, que volta em um, que volta em um, uma titi de completão, até lá atrás, passou. Faz a mesma coisa andedando, dois pliés, quatro no chão, 45 em dois, volta em um, atiti de grande, até na frente, estica, fecha primeira posição. Grand plié na primeira, grand rodejambre, esticado. Grand plié de novo, grand, né, glória nessa. Grand plié de novo, e vai, e rodejambre. Aí, dégagé na frente, repito a explicação, Giovana, presta atenção, ó. Dégagé na frente. Cresce o quadril, ó. Cresce o quadril, faz fondinho, abertinho. Bracinho, voltou. Órdebra lá atrás. Passou para trás, ó.
Passou para trás, perninha. Ó, aí escorrega, mantendo esse aqui, ó, aberto, o plié. Costinhas retas, cabeça olhando para o chão, mas sem abaixar a cabeça, obviamente. Olhando na frente, ó. Passa na preparatória, passa na primeira e chega na terceira. Lógico que não é lento assim, tá? Eu desço e faço bem o caminho do vertebral. Subo e depois eu puxo para trás, não deixa virar a dedã. E nem fazer assim, ó, com o quadril. Alto, tá? Perna de base alta, corpo alto, tudo bonitinho nesse vertebral. Então, Giovana, presta bem atenção como tem sentido a nossa técnica do balé. Por que que a tia falou que é importante que o braço passe na preparatória, na primeira e na terceira? Por que que você acha que é importante? Sim, mas tem um outro motivinho. Ó, vou falar pra você, pra gente não demorar muito. É que na realidade, como que chama esse exercício que nós estamos fazendo? Isso é uma flexão, certo? Você está flexionando o corpo, né? Dobrando. Flexionar o corpo é dobrar o corpo. Se eu flexiono minha perna, eu fiz uma flexão, dobrei minha perna. Se eu fiz uma flexão de corpo, então eu dobrei meu corpo. Como é que dobra o corpo? Indo para frente, ou para trás, ou para o lado, né? Seria flexão, isso é flexão. Nós estamos fazendo uma flexão. Porém, na escola russa, isso é um objetivo para que eu trabalhe bem o meu port-de-bras. Por isso ele chama port-de-bras. Ele chama port-de-bras, ele não chama flexão. Ele podia chamar souplesse. Souplesse, em francês, é esse tipo de flexão. É souplesse. Então, mas não é só, o exercício não é souplesse, o exercício é port-de-bras. O que que acontece? É que é difícil fazer port-de-bras com uma flexão. É mais difícil do que fazer com a pezinha aqui na posição. Entende? Então, adquirir uma perfeição no movimento de port-de-bras junto com uma flexão é muito difícil. Então, agora que você já está no quarto ano, começa a entrar essa dificuldade de fazer o port-de-bras não só com as flexões básicas, né? Por exemplo, o que que é uma flexão básica? Um port-de-bras, ó, um port-de-bras básico é só fazer isso aqui, ó, na posição, na primeira posição, na segunda posição. Isso é o port-de-bras básico. Agora, uma flexão básica é uma flexão assim, ó, em cima das duas pernas iguais, ó. Isso é uma flexão básica. Você já aprendeu a fazer port-de-bras nessas posições também. Aqui na segunda, ó, tá? Então, até o terceiro ano, a gente tá trabalhando ainda em cima de duas pernas iguais. Agora, esse port-de-bras fica mais difícil à medida de que uma quarta posição allongée, seja devant ou derrière, é uma quarta onde cada perna está de um jeito. Uma está alongada e a outra está no plié. Tá? Então, a dificuldade é fazer a postura correta sem deixar de entender que o port-de-bras é o mais importante. O que que vai acontecer com o meu port-de-bras? Por que eu tenho que fazer ele perfeito? Passar nas posições clássicas. Preparatória, bem identificada. Primeira, na primeira mesmo, bem identificada. E a terceira. Tá? Sem conduzir o ombro, sem abaixar as costas. E aí sim, eu atinjo o objetivo do meu exercício. Então não é só decorar, sabe? Decora, põe a perna lá na frente, agora faz o rondi, vai na frente e volta. Não, não é na frente, vai na frente e volta. Faça o port-de-bras. O port-de-bras é o mais interessante. E ele é o mais difícil de ser feito corretamente. Tá certo? Mais difícil até do que a flexão. Então vamos lá. Capricha no port-de-bras do final. Lado, trás, estendeu, olha o braço, gira.
gente, cotovelos. Agora, esticadíssimas pernas. Abriu. Voltei. Voltei. Subiu coxa. Junto com o braço. Agora, mandei a da frente. Estende. Crampia. Respira. Vai. Empurra. Estendeu. Frente menor. Maior. Maior. Sem quadril. Sem quadril. Isso, gente. Grampie. Abre coxa. Abre coxa. Isso. Bracinho. Menor. Estica. Roda e sobe. Roda e sobe mais. Fechou. Prepara na frente. Um. Flexiona. Passa o vértebra. Bem bonitinho. E para trás. Segura o braço bonito lá em cima. Passei cloche. Olhei minha mão. Escorregou. Estica pé. Passa nas posições. Subiu. E cresceu. Cresce, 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 cresce. Fecha e vira. E gran rondo. Abre a base, meninas. Isso, capricha. Agora, quatro no chão. Segura o braço, Sandra, mais aberto. Tá muito fechadinho. É, põe a segunda mais forte aí. E abre a coxa e vem. Sobe o pé agora. Subiu o joelho, subiu o pé. Abriu, não senta. Cresce o corpo. Estica. Isso. Grama de já. Abre coxa, gente. Abre calcanhar também. Agora, calcanhar primeiro. Calcanhar primeiro. Calcanhar primeiro. Quatro vezes. Estiquei. Ó, isso. A base deu uma zebra, a gente corrige. Corrige a base. E sobe tudo. Corpo ajuda, corpo ajuda. Braço também ajuda. Sobe o braço, Giovana. Isso, sobe agora. Grau. Três. Estendeu. Fica na base. Forte a base. Isso, fica firme na base, que a outra perna vai melhor. Grampo e respira. Vai lá embaixo. Teme. Estendeu. E base forte. Vem vindo. Vem vindo. Fechou. Pega a geória na mão. E braço já vai. Braço, braço. Subiu. E para cima. Passei junto com o braço. Olhei para minha mão. Um em cima. Um em cima. Braço no brabá. Passa no brabá também, Giovana. E cresceu. Agora, estica a perninha atrás. Estica. Isso. É bem difícil de fazer corretinho, esticadinho. Virou. Isso. Ó, Gi, agora os errinhos que você vai ter que corrigir. Quando você faz o port de bras na frente, igual uma menina que tem aí perto de você, você tem uma dificuldade de um encurtamento nas costas, que a tia já falou pra você. Isso dificulta você levar as costinhas retas pra frente. Só que balé é costa reta. E uma coisa tem uma dificuldade, tá? E outra coisa é, porque eu tenho a dificuldade, então nem trabalho. Só vou, do jeito que dá. Aí vai dar pra virar bailarina? Não vai. Então, por mais que eu tenha dificuldade, todo dia eu tenho que tentar um pouquinho mais. E esse pouquinho mais seria o quê? Costinha reta. Tá? Porque eu sei que você tem um encurtamento atrás. Tá, tudo bem. Eu sei porque eu já tenho o olho treinado, já bato o olho na menina, já sei. E dificulta pra você deixar essas costinhas retas. Mas você também não se esforça. Entendeu? Você só inclina. Você pensa no final. Quero ir pra frente. Não. Você não tem que pensar no fim, você tem que pensar na folha de papel. Lembra que a tia pegou uma folha? Agora não tem folha aqui. Às vezes eu tenho negócio pertinho de mim e já vou logo catando. Hoje não tem uma bendita folha aqui. Peraí, gente. Não tem folha, mas tem um caderno aqui, ó. Opa, isso aqui não era pra...
Ó, então tem aqui, o que que eu tenho que pensar? Eu tenho que pensar que a minha barriga vai fazer isso aqui, ó, vai querer amassar esse caderno na minha perna, entendeu? Ó, e daí minhas costas vão ficar retas. Agora, se eu pensar, vai pra frente, ó, tá entendendo isso aqui? Tá entendendo isso aqui? Errado. Mas errado, não é errado não, é erradão, erradíssimo, erradérrimo, entendeu? Então, se você não conseguir chegar no 90 graus, o que eu acho que você consegue? Com o seu corpinho aí, entendeu? Você não consegue porque você pensa errado. Você pensa em fechar pela cabeça, pela parte alta. E não é a parte alta que vai pra baixo, é a parte aqui, ó. É embaixo, é aqui, ó. É prender uma folha aqui, nessa parte. O suplesse começa aqui, não começa na cabeça. A cabeça é o fim dele. Tanto que quando a gente consegue chegar lá embaixo e fechar a cabeça, lá embaixo, entendeu? Ela chega por último, ela não chega primeiro, ela chega por último, de fato, tá? Então, por exemplo, se eu tivesse na primeira, ó, vou fazer pra frente, olho na minha mão, ó, minhas costas querendo aqui, ó, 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 e continua, porque é aqui, ó, e vou descendo, aí não deu mais, acabou, aí a cabeça, ó, e aí reto, e aí volta. E aí assim é na primeira, na segunda, na quarta, na quinta, na quarta longe, na quarta tombe, na quinta complié. Tem vários pardebras possíveis na vida. Você nem imagina a situação que pode ser feito pardebras na escola. Muitas coisas, entendeu? Então agora tenta fazer esse negócio da folha de papel. Degagê na frente. Degagê na frente. Ah, mas esse pé tá andedando. Por que que ele tá andedando? Porque seu quadril desceu. Sobe o quadril. Sobe o corpinho e abre o andeó. Isso. Agora você vai subir mais ainda o quadril antes de fazer a flexão. E vai. Folha de papel. Folha de papel. Pronto. Não, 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 não. Não, o pé não pode ir para frente. É o contrário. O pé tem que ir para trás. Na hora do plié. Ó, você tem que fazer plié e pôr a perninha para cima. Ó, plié e sobe perna. Isso, essa perninha aí, pertinho. Mas não é pra trás. Não é pra trás. É isso, pronto, já passa o braço. Passa o braço. Passa o braço. Já fez, olha que curva horrível lá nas costas. Errado. Tá? Errado. Porque você quis baixar mais do que você consegue, minha filha. Não precisa baixar tanto. Faz menorzinho. Entendeu? Agora, tia tá explicando pra você, ó. O pé, quando vai na frente, quando o pé da gente vai na frente, ó, aqui, tá vendo, ó? Sim. Eu não posso ir pra lá, ó, pra descer. É o contrário. Eu tenho que vir pra mim, ó. Olha só onde que vai ser isso, ó. A tia pode fazer até crochê aqui, ó. Entendeu? Que meu pé não vai derrubar nem a pau. Por quê? Porque meu quadril tá pra cima e eu tô pra frente, Giovana, ó. Eu não tô pra trás. Se eu for pra trás, desce tudo. Entendeu? O quadril seu, ele vai pra trás. E o quadril tem que ir pra frente. Entende, filho? Se você primeiro tem que entender o balé. Depois você vai tentar. Agora, o que que tá acontecendo com você? Por que que seu quadril vai pra trás? Porque na primeira ele vai pra trás, na quarta ele vai pra trás, na quinta ele vai pra trás. Eu falo, Giovana, não põe o quadril pra trás. Você na saída põe, na saída. Entende? Por quê? Porque facilita. Entende? É porque fica mais fácil. E daí não é nem a Giovana, Giovana, sabe? É o cérebro da Giovana que já pensa assim, vai pra frente. Então o cérebro fala assim, puxa o bumbum pra trás. Entendeu? Porque facilita. E não é isso. Você tem que entender o exercício do balé. Isso é uma ciência, minha filha. Uma ciência. Não é uma ginástica. É uma ciência, ó. Tá vendo a risca da minha calça? Tá vendo a risca da calça? Ó. Tá vendo a risca? Ela saiu do lugar? Saiu do lugar ou não saiu do lugar? Porque, ó, se ela faz assim, ó, ela saiu do lugar. E aí, ele facilita o começo, mas ele dificulta o fim. Fazer isso com o bumbum facilita no começo, porque eu consigo fazer a flexão. Só que depois também não consigo ir mais pra frente de jeito nenhum.
Entendeu? Olha aqui como que o supresso da tia fica quando o bumbum vai pra trás, ó. Eu tô retinha. Aí eu pus o meu bumbum pra trás, ó. Aí eu desço, ó. Quando eu chegar aqui, ó, já estica tanto a minha perna lá atrás que eu não consigo mais vir pra frente. Acaba o espaço. Acaba o músculo, não consegue mais esticar. Então, você tem que sair. O sair para frente é muito difícil. Entendeu, Giovana? É difícil sair para frente. A Sandra também tem que fazer muito isso. Vocês têm que sair para frente. Ó, primeira coisa, ó, alonguei. Estica bem a perna, primeira coisa, que é para ela não fazer isso aqui, ó. Entende? Não ficar bam, bam, bam. Estica a perninha e agora você põe o abdômen para cima, ó, e começa a ir para frente, ó. Olhe para a mão. Isso foi como eu aprendi o suplex, não é? Aí depois eu insisto mais um pouquinho, ó. Brabá. Não deixa a coluna fazer isso, ó. Brabá. Terceira. Subiu. Entendeu, Giovana? Agora, na quarta posição, é a mesma coisa. Então, isso, hoje, eu dei a aula teórica desses pós-de-bras todos. Porque se você não corrigir o pós-de-bras normal, você também não vai conseguir da quarta, porque ele é mais difícil ainda. Atrás. Presta atenção, o port de bras com dégagé na quatrième, né? Que chama quarta posição. Na quatrième, allongé derrière. Que é quando a gente tá com a quarta esticada, allongé, atrás. Aí a gente vai fazer ela prolongadona, ou seja, allongé significa alongado. Então ela é grandona lá para trás, esticadona. Ela vai mais do que o da frente. Aí, presta atenção. Tem um errinho só para você corrigir aqui. Ó, eu fiz isso. Em cima é um, costinha reta, hein? Aí eu vou fazer fondue. E ao mesmo tempo eu vou esticar escorregando atrás, ó. Tá vendo? Olhei pra minha mão. Por de bra, ó. Brabá é aqui, não é aqui. Brabá é aqui, na frente da perna. Aqui, perto dela. Igual você faz na primeira, ó. Entendeu? Ó, se eu tô nessa posição... E vou para trás, ó. É assim, não é assim. Essa posição seria a primeira. Entende, Gi? Então, precisa passar o braço nas posições. Preparatória, primeira e terceira. É importantíssimo. Tá? Então, ó, tô aqui. Preparação 1. Escorrega junto, ó. 2, 3. E agora, ó. 4. Perna da base. Quando ela volta, o corpo já está inteirinho pronto na posição. Entendeu? Tá? É isso. Então, qual é o segredo? O que, que a tia quer que você lembre e pense? Porque você é uma menina que entende. E depois você até procura lembrar. Só que daí, quando vem a dificuldade do corpinho, seu cérebro sempre vai para o lado do mais fácil. Mas não é só você, Giovana. Todo mundo é assim, entendeu? Todo mundo faz isso aí. Essas bobeirices. Só que não pode. Né? Então, por exemplo, a tia Simone tinha um físico muito, muito, muito difícil para balé. Ele ainda é difícil, mas ele era muito mais. E eu tinha muita dificuldade de fazer esses port de bras, esses alongamentos, porque eu também tenho encurtamento nas costas, entende? Então era muito difícil para mim, mas por que hoje em dia eu consigo fazer? Né? Pelo menos corretinho, sem nenhuma complicação, de tanto treinar. De tanto fazer e tentar fazer da maneira correta, sabe? Não assim, só ir pra frente. Ah, tenho que ir pra frente, tenho que chegar lá no meu pé. Não, não tem que chegar no pé. Você tem que fazer o seu máximo correto. Entendeu? O que, que é pra fazer? É isso que eu quero que você busque. Tá bom? Então, estamos entendidos nisso? Então, nós vamos, como nós já fizemos o rondejambe, os dois lados, nós vamos fazer o Batman Fondue. E eu vou dar outro port-de-bras desse aí no exercício do fondue. Pra que você possa exercitar isso que a tia te falou. Entendeu? Então, o batman fondue vai ser... Um, frente, fondue, demi-ronde. Fondue, demi-ronde, fondue, trás. Trás. Agora, fondue, relevé ao lado. Fondue, relevé ao lado. Não esquece que na segunda um pouquinho maiorzinha. Duas rondejambes simples... Duas rondejambes duble. E aí começa. Um, lá atrás. Fondi, vem aqui. Aqui, a perna fica aqui. Eu faço outro fondi, ó. Fondi, roda, chega na frente. Agora eu venho. Um, relevé lado. Relevé do corpo.
Quando você faz do corpo, fica bem melhor, tá, Gi? Só não deixa o seu corpo te trair e fazer assim, ó. Ha! Foi pra trás, você vai perder o equilíbrio. Relevei é pra cima, mas a costela tá fechada. Aí o corpinho vai pra frente, não pra trás. Relevei ao lado, rondejame, rondejame, double rondejame, double rondejame, vira. E já faço, ah, vira não. Tem o port de bras. Então, já que eu quero dar o port de bras, vocês vão fazer a assemblée soutenue en tournant antes. Então, fecha. Né? Fiz as rondes, fechei. Aí eu vou fazer e um, e dois. Já vira. Segura três, fecha quatro. Pra trás. Um, e dois. Segura três, quatro. Agora, um em cima. Dois, três. 4, 5, 6, 7, 8, passei, quinta, quinta. Vamos fazer de novo a assemblée soutenue. Se o pé tá atrás, vai ser underdone primeiro agora, ó. Underdone é pra dentro da barra. Fechei. Agora underdone, ó, pra fora da barra. Fechei. Degagei atrás. 2, cabeça. 3, perna de base, 4, e atrás, 5, 6, 7, passei pra frente, 8. Então, só não esquecer desse clochezinho aí. Vamos lá? Ó, que tá grandão o nosso fondi, hein? Prepara, braço, degagê, e dobra. E relevei.
coxa, né, Sandra? Você tá vindo com a coxinha solta. Duas. Duble. Duble. Agora, desce devagar a bicoxa. Isso. Fonde e abriu. Isso, Gi. Continua. Ao lado, força no corpinho. Perna de base. Estica ela. Ronda, estica a base. Duplo. Duplo. Assemblée. Virei. Vira logo e não deixa esse braço mole, Sandra. Cotovelo firme na virada. Agora. Isso. Bora entrar, bora entrar. E já venho e segue atrás. Segue atrás. Passa pra trás. E assemblée soutenir dedan. Alô? Oi? Tô, tia. Tá bom, tia. Obrigada, viu? É umas 20 para as 8. Peraí, tia. Amor! Oi? Atende aqui. Desculpa, gente, tá? Mas é uma pessoa importante, por isso que eu atendi. Tia Joana, fala com ela. Oi? Isso, tudo bem. Aí a tia Joana, Sandra, eu não sei o que, que ela quer, eu fiquei com medo, né? Porque a tia Joana tocou, a gente já fica apavorada aqui, tá, Giovana? É uma tia que a gente tem, que ela é um pouquinho mais idosa, tomou vacina ontem, então eu fiquei meio com medo, por isso que eu... E tocou logo na hora que a música tava tocando, então eu vi. Aí por isso que eu atendi, desculpa, mas o normal, a professora não atendeu o telefone na aula não, tá? Enfim. É, ok, gente, então... Agora vamos pro frappé. Agora fiquei sem minha música. Vai vendo. Então nós... É, porque o celular tá lá. Oi? Falei pra você cantar. Ah, sim. Eu faço uns... Tananana, eu já sei até a música que vem. Tananana, tarariraranananana, tarararan, tarararararan. Pode deixar que eu canto. Ó. Então, nós vamos fazer 7, prepara. Vou fazer simples, ó. 1, 2, 3, 4. Dupla. 1, 2, 3, 4. Agora, tripla. 1, 2, 3, ponta, relevé. 1, 2, 3, ponta, relevé. Petit, trás, frente, desceu. Simples, e simples, e simples, e simples. E duble, e duble, e duble, e duble. 1, 2, 3, ponta, subiu. 1, 2, 3, ponta, subiu. Petit, isso é a primeira parte. Petit e petit, tá? Agora nós vamos fazer assim, ó. Baterie, começando primeiro atrás, ó. O andeor, andeor, andeor e andeor. Passé, plié, pirouet. Aí, voltamos aqui. Eu vou na tia lá, tá? Ninguém não é nada sério, não. É a TV dela que não tá pegando nenhum canal. Acenda a luz aqui. Ah, então tá bom. Não é nada, viu, Sandra? É a TV dela que tá com problema. Então, bateu, ó, a primeira parte vocês entenderam, né? Uma simples, uma dupla, triple, relevé, petit. Faz igual atrás. Depois, nós vamos fazer. É, baterie, trás, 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 frente. Trás frente, passe, plié, giro. Não faz isso, Giovana. Tá? Tirou o braço da barra, já sabe. Posturinha. Difícil, né, Sandra, isso aí? Porque faz muito tempo que eu ensino isso e não tem uma sequer que não faça esse bracinho de dinossauro. Horácio, sabe o Horácio do Gibi? Já viu? Aquele então, não tem uma que não faz esse bracinho de Horácio, tá? Então faz favor. Braço de balé. Pensa nisso, que é o mais difícil, é essa coordenação do braço. Depois que a gente pega braço, aí fica muito mais fácil girar, tá? Então, aqui nós estamos fazendo assim, né? A bateria, ó. O pé tava aqui. Eu faço e um, tá vendo? Coxa, e dois, e coxa três, e coxa quatro. Agora, um, plié, olha o braço, ó. André, ó. Bracinho aqui, ó. Pegou na barra. Chegou da pirueta assim, né? Daí você vai abrir e fazer trás-frente. Não, perdão, já fiz trás-frente.
É frente e trás. Frente e trás. Frente e trás, aperta bem o bumbum. Agora vem o andedão, ó. Um, a única coisa é que ele prepara o braço ao lado, ó. Na hora que vem atrás, abre, não faz esse joelho aqui, hein? Seis duas, porque a Sandra é craquinha de fazer isso também. Abre, ele não vai descer muito. A efacê é pior ainda. Abre, ó, tá vendo? Costas bem retinhas. E aí a cabeça bate, o braço, ó, esse braço. Mesmo que eu caia da primeira, que minha tia caiu aqui. Mas o braço não pode cair da primeira. Combinado? Só isso. No final, equilíbrio no retirê. Com o braço na primeira. No final. Vamos lá, então. Prepara. Simples. É 1, é 2, é 3, é 4. E duble 1, duble 2, duble 3, duble 4. Triple, ponta só. E ao lado. Repetir um pouquinho. Tananã, tananã. Atrás. Frente. Duble. Abre a base, gente. Uma, duas, três. Tira o braço, risca, quinta,
caloria fazendo isso, não sei porque que não emagrece. Ó, é, gritando feito uma louca aqui, acho que a vizinha, qualquer coisa, a vizinha vai soltar uma bomba aqui na minha casa, qualquer dia. Ó, vocês dão só pra mim, por causa desse mesmo, um minutinho só pra pegar uma aguinha, gente, que ó, acabou, minha garganta seca de tanto gritar. Só um minutinho, já venho pro Haddad. Pronto. Bom, développé, plié, relevé. Fica, soutenu, lento, desce. No écarté, 2, 3, 4. Tombé daí. Lembra, Giovana? Tem que ir, porque assim, mesmo as minhas meninas mais adiantadas são um fracasso nesse negócio de tombé, tá? Na hora do écarté, o bicho pega. Por quê? Porque tem que ter controle no corpo. Para eu fazer um tombé direito, sem perder o equilíbrio, eu preciso ter uma altura de corpo muito boa e nem todo mundo tem, mas precisa ter. Porque o objetivo do exercício é esse, é trabalhar isso em você, esse controle do corpo. Então, nós temos que fazer isso, ó. Carte de relief. Ó. Ó o corpo, ó. Tombé, tô puxando para cima. Senão, eu perco o equilíbrio. E aí, o que que o pessoal faz? Já na hora de, antes de fazer, já não confia que vai conseguir, nem tenta. Então ninguém tomba. As pessoas acabam fazendo isso aqui, ó. E voltam a perna, tá vendo? Volta a perna e pisa aqui. Isso não é tombé. O tombé tem que ser lá onde a sua perna apontou, ó. Ó o tombé da lua, Sandra. Entenderam? Tem que ser lá onde... Aí vai ser difícil, vai desequilibrar. O que que a gente faz? Cresce. Isso. Entendeu? Porque o exercício é pra isso. Então eu tô aqui, eu faço o écarté de rié. E aí eu vou lá no tombé, ó. Lá. E aí segura as costas e o braço. Tô vendo. Agora eu vou virar no fouetté. Lembra, Giovana? Ó. Vira o fouetté. Braço na primeira. Pique, ó. Daqui onde eu tô, eu vou chegar lá. Com certeza, ó. E tira um pouquinho o pé do chão. E pique. Segundo arabesque, cabecinha pra fora. Fechou. Tá? Agora, atrás, plié, relevé. Fecho. Vira no écarté devant. Écarté devant, tombe. Tá vendo? Cotovelo e braço. Vira. Aqui, ó, pra barra, tá, Giovana? Igual a tia deu na outra aula. Passa o braço na primeira. Agora, gente, este braço que vai fazer o arabesque. Então é primeiro, ó. Primeiro o arabesque, junta e termina. Só isso, tá bom? Vamos lá. Agora, e...
Plié, cabeça fora, corpo alto. Relevé. Estica a perninha, estica as duas. Isso, Temi. Desce. Isso aí, Giovana. Agora vira. Olha pra mãozinha quando começa. Agora pra baixo. Sobe no relevé. Tombe. Vem o bracinho por fora. Vira. Passa na primeira. Pique. Existem duas formas de subir na ponta, porque isso aí já tá prevendo que você vai fazer esse adágio aí na ponta um dia, não vai demorar, tá? Então, esse ano você já começa o estudo de ponta, tá? Então, olha só, tem duas maneiras de subir na ponta. Ou a gente faz um relevé, ou a gente faz um piqué, que não é o piqué do GT, é outro piqué. Esse piqué é a mesma coisa. Piqué, em francês, significa picar. Picar no sentido de agulha, sabe? Pique. Pega a agulhinha. Ou então a abelhinha que faz aquele tim, né, com o ferrão. Isso. É isso. Porque parece que o nosso pé faz isso. Que ele pica o chão. Entende? É, exatamente. Então, aqui, o que, que nós vamos fazer? Eu tô aqui viradinha. Tenho que fazer um piqué. Ó. Então, a minha perna de trás precisa fazer um fondi, para que a perna saia um pouquinho do chão, para que ela possa picar. Porque se não sair, que nem GT, se não fizer isso, como que vai fazer isso? Não é? Não tem jeito, aqui é a mesma coisa. Então, precisa fazer um fondi na perna de trás. Só que depois, ó, Gi, deixa eu arrumar aqui de novo, senão você não vai ver. Depois que eu faço o fondi, ó, se eu puser o pé no chão e fizer isso, eu não fiz piqué, eu fiz relevé. Tá errado? Não, não tá errado. Relevé também existe no balé. Mas não é relevé que eu tinha pedido um piqué. Então, se eu pedir um piqué, você não vai pôr o pé no chão, você vai subir na ponta. Ó, você vai fazer assim e vai fazer assim, ó. Pique! Na meia ponta direto. Entende? Isso que é piqué. Sem pôr o pé no chão. Prepara o pé. Isso. Écarté. Tombé. Ó, o écarté tá melhorando. Tombé. Viro. Fouettezinho pra barra. Agora, fondi atrás. Tira o pé da frente. Piqué. Isso. Isso aí, garota. Entendeu? A mesma coisa no devan. Faz o écarté devan pra gente ver. Não, o pé sai de trás agora, né? O pé tá atrás. Se eu vou no devan, é. Agora vai lá. E sobe. Cabeça na mão, cabeça na mão, tombe, tombe, isso é difícil controlar, agora vira, fouettezinho, fondi, tira o pé, pique, isso, aprendeu esse negócio do pique? Tá, então quando a tia falar pique, já sabe, é subir na ponta direto, se eu falar relevé, daí o pé vai pro chão, ok? Não confunde mais. Mas as outras coisas, elas estão bem por onde tem que ser. O écarté está bem alinhado. Quando a tia falou, olha para cá, olha para a mão. Você olhou, ficou direitinho. O tombê, você tentou fazer o tombê da lua. É isso mesmo, vai lá na lua. Depois o corpo, ai meu Deus, né? Então, mas um dia isso aí fica sólido, fica fácil de fazer. Então, quer dizer, fácil não fica. Fica possível, possível. Entendeu? Ô Sandra, essa poltrona aí eu não conheço não, da sua casa. É novo isso aí? Tô desde o começo da aula pra falar dessa poltrona chicérrima. Ah, eu comprei junto com aquele sofá, que ela ficava lá. Mas como eu mudei aqui,
Eu tirei o sofazinho que ficava aqui, pus lá e a poltrona meio pus pra cá. Chique, né, Giovanna? A poltrona dela, chique. Azumarinho. Bom, seguimos com o Gran Batman. Agora nós vamos fazer frente, fecha um pontê e fecha um racurci. Segura, segura e fecha. Ao lado, fecha um pontê e fecha. E um racurci, ó, tire, up, dobra, fica esse parte de cima da coxa bem alta. Fecha atrás, fecha um pontê, fecha um racurci. Calma no Brasil. Aí, não vai repetir o último. Racurci de trás, ó, racurci. Fechei, vira pro écarté devant, ó, quando virar já vem braço. E faça, fora, fecha, fora, fecha. Começa atrás, trás, fecha um pontê, fecha um racurci. Segura, segura, fecha. Lado, fecha um pontê e fecha um racurci, junto com o braço, ó, hoje. Fechou. Na frente, pode pôr o braço em cima. Pontê, fecha, racurci. Fechou, vira. Ó, o braço tá aqui, ó, de onde ele tá, você já deixa, que fica mais fácil. E carte derrière, um, fechou, um, fechou. Desvira e termina. Tá bom? Então não é na segunda, hoje não é carte, o Gran Batman. Mas no início é bem as três direções iguais. Um Gran Batman para fora, um Gran Batman pointé e um Gran Batman raccourci, tá? Na frente, ao lado e atrás. Depois, dois Gran Batmans no écarté. Ó, a primeira coisa, virou pro écarté, põe a cabeça. Já põe a cabeça lá na posição. Então, vamos. Não tira a perna. Arraste a perna. É diferente. Arrasta. Leva o chão junto. Isso. É. Tá? Senão fica errado. Senão só dois. Outro lado, meninas. Eu acho vocês meio fora da música. Por mais que tenha um delay da internet. Porque o Gran Batman vocês fazem no tempo. O Gran Batman Pointé vocês fazem num tempo mais lento. Não, é no mesmo tempo. Você vai fazer um, fecha. Um, fecha, um, fica, fica, fecha, um, fecha, um, fecha, um, fica, fica, fecha, entende? Só o racurci que tem uma ficadinha. É, não pode fazer o pontê em outro tempo, o pontê no mesmo tempo do primeiro. Então, ó, sebo nas canelas, vamos lá. Sobe o braço, sobe o corpo. Isso, devo ir agora.
tá? Ó, gente, nem toda vez no balé a gente vai pro carte de rier primeiro, né? Porque se a nossa perna tava atrás, que eu fiz o último para trás, então o écarté que tem é o da frente, não tem outro écarté. Então, acontece essas coisas também, tem que começar a entender que o balé tem muitas possibilidades, tá, Giovana? A Sandra já tinha que entender, não tinha que errar isso. Mas você, às vezes, pode confundir, pensar, ué, por que eu cortei o Devan primeiro agora? Ué, agora, porque eu tava atrás. Eu já tava atrás, então eu só posso ir para lá, eu não posso ir para mais do que atrás, entende? Eu só posso ir para frente. E depois, quando retorna, a perna não tá na frente? Daí, para onde que ela pode ir? Para trás. Daí, o écarté de rier. Então, na verdade, nós podemos fazer o écarté em qualquer hora que eu quiser, desde que a perna de referência esteja na direção correta, tá bom? É isso. Agora, gente, ô Giovana, eu fico aqui, fico só prestando atenção. Olha lá a sala da Sandra, as luzes, o que será que tá acontecendo? Eu acho que tá tendo uma festinha. Porque fica verde, fica azul, fica de tudo quanto é... A TV tá ligado, enquanto Então, menina, mas olha, fica assim, ela fica aqui, ó, fazendo grand batman e fica aquela discoteca lá atrás, as luzes, assim, ó, uau, assim, ó, efeitos especiais. Bom, viu, ó, fazer... Vem, uma balada aqui. É, hoje é o seguinte, fazer aula com a Sandra é sempre isso. Sempre acaba na diversão, viu? Tirando o fato que é muito sério tudo, né? Que a tia até brinca, mas... A hora que tá sério, tá sério, tá? Diversão com seriedade. É, mais ou menos. Mais ou menos assim. Agora eu vou querer aquele alongamento que a gente fez segunda e terça. O mesmo. Então, prepara braço primeiro no 5, 6. Perna developer 7, 8, hein? Que isso aí, pelo amor de Deus. Se vocês ainda não sabem fazer uma preparação, então complica. E aí vocês pensam, nossa, mas eu sei fazer, eu faço assim. Não faz. Vocês não fazem isso. Vocês colocam a perna que nem o... Pronto, falei. Sabe? Porque vocês parece que demoram para entender a música de preparação. Entendeu? Música de adagio de preparação faz sempre 5, 6, 7, 8. Rarissimamente ela vai fazer 7, 8. Outras mais rápidas pode fazer pam, pam, pam e começar. O adagio não, ele vai fazer tararam, tatitatá. Tá. Certo? Então, ó, por exemplo, ó. Pam pam pim pam. Darari na na na. Tá? Então precisa ser junto. Então, olha, repetindo a música, ó. Então, eu preciso disso, sabe? Para ser direitinho o balé, precisa ser assim, desde a preparação. Por quê? Porque eu não posso fazer um alongamento todo assim, cheguei na última hora, arrumei meu pé de qualquer jeito. Não, tem que estar tudo bonitinho, tem que estar pronta na posição. Então, eu vou fazer demi-plié lento, sabe que é lento, né? Com o pé esticado, andeor. Depois no flex. Depois, a mesma coisa, flex. Fordebrar, não interessa, a perna tá lá, você vai fazer o mesmo fordebrar. Assim, assim, inclina. Aqui, ó. E, detalhe, a perna que tá na barra não tá solta. O pé tem que estar esticado, hein, dona Giovana Maria? Estica a sua perna, senão tá errado. Voltou. Aí nós vamos fazer allonger com a perninha. Ó, braço contrário, não é nessa linha. É nessa linha. Olhando na perninha, um pouquinho mais acima na diagonal do ombro, ó, isso, é isso aqui, olha que bonito que é isso aqui, o movimento, tá? Esse movimento, isso é cara de bailarina que você fez. Aí tô lá na cara de bailarina, puxa, retorna, primeiro braço que vem é o braço que tá no longe, ó. Primeiro esse, ó, ele faz isso, ó, e aí trago a minha perna, olho pra frente... Tiro, fecho e coloco a outra, ok? Então vamos ver se desde a preparação vai sair direito esse exercício, hein? Com cuidado, vamos lá.
Quinta, pé na frente, braços, envelope. Tirar. A Sandra não soltou o pé pra nada. Tava tudo certinho. Mas no fim soltou. Não pode soltar. A dificuldade é essa mesmo. A dificuldade é essa. É ter força na perninha. Porque alongamento de balé, do fim da barra, não é só alongar. É alongar fazendo força. Igual aquela aula que eu dou pra vocês de manhã. Metade é alongar, metade é fazer força. Então tem que fazer força pra perna esticar e tirar da barra. Agora, como que eu vou fazer essa força? Dá um tranco e arranca ela da barra e solta o pé e tá tudo bem? Isso não é balé. Tá? Agora, Giovana, presta atenção, porque toda hora você solta o pé que tá lá em cima. Ele não solta nenhuma hora. Entendeu? Nenhuma. Porque flex também não é solto. Tá? Então, ó, tem que prestar muita atenção nessa perna que tá aqui, ó. Tá? Nesse pezinho que tem que estar esticado. Bota assim, ó, o pé. Ou então estica, mas não estica os dedinhos. Não, estica tudo, ó. Forte. E é difícil. É bem difícil. Entendeu? O quadril, ó, Gi. Tá vendo aqui, ó, o quadril. Não é o corpo que tem que fazer assim, ó. Porque daí você tá passando o eixo pra lá. Não é o corpinho. É o quadril. Ó, o seu quadril faz isso aqui, ó. Ele fica no meio. Não é no meio, ele tem que ir na base. Entendeu? Na hora do plié. Então, ó, o quadril, ele tem que vir aqui, ó. Na base. Aqui em cima da base. Voltou, com o pé esticado. Agora o flex, ó. Roda pra baixo, ó. Voltou. Estica o pé. Agora, com o pé esticado, mas super esticado. A perna inteira, ó. Tem que estar esticada. Vértebra, ó. O pé soltou? Não. E na hora que eu viro pra ele? Não. E na hora que eu volto? Não. Estica a perninha. É costume com isso. Alongei. A tia tá sem meia, não vai escorregar. Faz de conta que eu fui. Alongei, o pé solta? Não. E não solta esse braço logo. Não é assim. Tá, Gi? Presta atenção. Eu vou fazer assim, ó. Um, dois. Faz de conta que o pezinho foi. Os braços estão na barra. Um, dois. Ó, olha só. Agora eu faço assim, ó. Três, quatro. Aí eu faço cinco, seis, já tô voltando meu corpo, tá vendo? Porque quando eu faço assim, o meu corpo também faz um alongezinho. Para a perna. Agora eu volto o braço e o corpo. E aí que eu volto a minha perna.
Na hora que eu tiro da barra, ó vocês, ó. Não, senhora. Não pode fazer essa feiura, como diria Fernanda. Não faz feiura. Então, eu tô aqui, ó. Eu vou fazer o quê? Força no abdômen, ó. E nas costas. Tirei. Igualzinho tava esticado, tem que estar quando você tira da barra. E essa é a parte mais difícil, tá, gente? E não é só pra vocês, não. Pra mim também é difícil. Mas eu sei que eu não posso soltar meu pé. Então, eu faço uma forcinha extra. Porque no balé só acaba quando termina. Entendeu? Só acaba quando termina. Que eu quero dizer, eu só paro de fazer força quando acabou tudo, tudo, tudo. Sabe? Não é assim, agora tira a perna da barra. Ou seja, tira, acabou. Não acabou. Acaba bem depois que fecha a quinta. Ok? Entendido isso? Então, gente, hoje, como foi uma barra mais complicadinha, assim, de explicar e de vocês fazerem direitinho...